Vinha lá para uma secantia de morador, me dou-lhe o fanático que se empregasse nas piscicultores. Que horas diz hoje é a Dona Kang? Já me fizia passar e me falou: Dona Kang está aqui de mosquete político, Branda. E daí é morar que sai, que vive com o Chimale Brilha. Oh, que vive com o Chimale Brilha, moro e tanto. Why are they gonna do it?